Show do Imóvel. Oferecimento: Construtora Corbeta. Há mais de 40 anos realizando negócios seguros. Colina Volkswagen, concessionária em Santa Catarina. DG Planejados Italínea, projetos de vida feliz. E Rupi Construtora, imóveis dignos, bonitos e baratos. Por que tem aumentado cada vez mais os casos de procuras em clínicas odontológicas? É o que nós estamos abrindo o programa Show do Imóvel, direto aqui da clínica Volte a Sorrir, no Open Shopping Pedro Benedetti, aqui bem na região central de Criciúma. E nós vamos trazer detalhes então de novos procedimentos, novas soluções. E nós vamos conversar hoje com um dentista também especialista em implantes aqui da clínica Volte a Sorrir, Dr. Victor Issa. Dr. Victor, então eu queria perguntar para você justamente isso, né? Por que você sentiu esse aumento então de casos de procura de dentistas nos últimos tempos? Seria devido ao isolamento, as pessoas ficarem mais em casa. O que aconteceu? Como há muitas informações, a pessoa fica mais presa. O nosso cérebro precisa descarregar energia do bruxismo. Então é uma forma de aliviar o cérebro, só que acaba prejudicando os nossos dentes. Explica um pouquinho o que é o bruxismo, doutor. O bruxismo são movimentos da TTM ali, movimentos do dente, onde o paciente ele não, às vezes ele percebe se for de dia, ou às vezes não, que ele está tendo atrito entre os dentes. E o que acontece? A gente tem que buscar um tratamento para que não tenha esse desgaste dentário. Bom, e quais são as novidades, as soluções que vocês hoje têm conseguido atender aqui dentro da clínica Volte a Sorrir, doutor Victor? Quais são os procedimentos mais indicados? Então, dependendo de cada caso, a gente sempre busca informar bem o paciente, né? Informar o que foi ele, o que acontece. E devido aos caminhos, a gente vai buscar o caminho certo para ele, fazer aparelhos, placas, indicar o que está acontecendo, os hábitos dele. Às vezes não é nem questão de motivo, às vezes é questão de colocar foi as unhas. Isso tudo vai Bem, e doutor Victor, nesta questão então, né, de pandemia que as pessoas estão vivendo, o que vocês, como dentista, estão buscando trazer de soluções inovadoras então para esses novos tempos? Então, dependendo dos estados de bruxismo ali, alguns pacientes causam muitos problemas, onde a gente pode até ter a perda dos dentes, quebrar a raiz. Então, o que a gente pode apresentar para vocês? Quando ocorre alguma fratura do dente, algum problema, nós poderemos, no caso, extrair o dente, se não for possível de reparar, né? Colocar os implantes e colocar uma prótese nova. Então a gente pode trazer mais conforto para o paciente e estabilidade, porque às vezes o paciente vem de outros lugares, de outras clínicas, doutora, fiz a prótese, fiz os implantes, não gostei muito, não ficou muito roxo. Então a gente vem resolvendo isso com os implantes, que a prótese ela fica fixa nos implantes, deixando o protocolo. Bem, doutor Victor, então para quem quer conhecer um pouco mais da estrutura da clínica, onde ela está localizada, onde você atende então? Ela está localizada aqui no centro, ao lado do Freta, no Catarina Garzinski. O pessoal vinha conhecer a nossa clínica aqui, porque nós temos tratamentos integralizados. Nós temos especialistas de canais, endodontia, próteses, de implantes, de ortodontia, o aparelho. Então, quando a gente tiver o tratamento todo integral, será melhor para o paciente, que é um conjunto de especialistas aí. Conversamos então com o Dr. Victor Issa, especialista aqui direto da clínica Volte a Sorrir no centro de Criciúma. Você que perdeu algum detalhe, também no encerramento nós vamos trazer mais detalhes para você de procedimentos odontológicos. Fica a seguir agora com mais surpresas e muitas informações sobre o melhor da construção civil para você. Inspirados pela grandeza de nossa terra, localizado no coração de Criciúma, dentre os pontos mais valorizados da cidade. Seja bem-vindo ao Visaia.
O cenário que é a materialização do seu sonho de viver bem. Venha morar num lugar capaz de levar suas experiências de convivência. Com espaços onde a felicidade ganha nova proporção. A sofisticação refletida em cada detalhe. E privilégios exclusivos para você e toda a sua família. Visaia, refletindo a beleza do seu jeito de viver. Detalhes que trazem charme e elegância. O retrato da perfeita harmonia entre gosto e funcionalidade. Seja no seu espaço gourmet ao espaço íntimo, tudo planejado para você ter o melhor projeto de vida. E todos os ambientes com parcelamento em até 24 meses. Venha conhecer a nova coleção DG Planejados Italínia e realize seu grande sonho. DG Planejados Italínia, em Orleans e Criciúma, no Giasse Santa Bárbara, e em breve em novo endereço. Assim como para Maiara, o Residencial Vila Francesa é um case de sucesso da Rupi Construtora em Criciúma. A ampla estrutura de lazer e unidades de 2 dormitórios financiadas pelo programa Minha Casa Minha Vida agradaram todo o mercado. Consulte um corretor credenciado via WhatsApp e realize o seu sonho de morar em um empreendimento Rupi. Em breve, novidades de novas obras no sul de Santa Catarina. Aquela bendita mistura. Tudo desenvolvido sem glúten e lactose pela chefe Raquel Boom. Numa nova estrutura pronta para receber você em Criciúma, seja no almoço, café ou happy hour. Aquela comida do bem, com muito preparo, higiene e qualidade, para você vivenciar grandes momentos conosco. Faça uma visita nesta bendita mistura, em frente ao Colégio Marista em Criciúma, e conheça uma nova forma de comer bem. Quer economizar até 95% da sua conta de energia com um sistema de energia solar? Seja em pequenos geradores a usinas específicas, Criciúma e região contam com um integrador autorizado WEG. Pioneira em energia fotovoltaica, a WEG e a Indusol desenvolvem soluções exclusivas a partir de uma equipe própria de engenharia. Do projeto, escolha do painel a instalação de forma rápida e econômica. Consulte a equipe da Indusol pelo telefone ou visite o site para acompanhar projetos exclusivos. Indusol, energia solar fotovoltaica.